Bateu aquela vontade de comer um lanche saboroso ou uma refeição na medida? Pensando nisso, o restaurante Arte e Sabores disponibiliza para você uma série de lanches saborosos e refeições com preço justo. Venha conhecer e desfrute da nossa teleentrega através do telefone 3672-1296. Restaurante Arte e Sabores, sua satisfação é o nosso objetivo. Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. Palácio do Planalto sofreu hoje, aliás, uma dupla derrota na justiça que manteve suspensa a posse da deputada Cristiane Brasil como ministra do Trabalho. As duas derrotas aconteceram na Justiça do Rio de Janeiro. Um juiz da 4ª Vara Federal de Niterói, que havia determinado a suspensão da posse, negou o pedido da Advocacia Geral da União para reconsiderar a decisão. Já no Tribunal Regional Federal da 2ª Região, na capital do estado, Rio de Janeiro, outro juiz também negou os recursos da AGU e decidiu que todos os processos contra Cristiane Brasil no estado sejam julgados em Niterói. Na decisão inicial, um juiz impediu a posse por entender que o fato da deputada ter sido condenada em duas ações trabalhistas fere o princípio da moralidade administrativa. No ano passado, 65 pessoas foram assassinadas no Brasil em conflitos no campo, muitas vezes com requintes de crueldade. Esse quadro, de acordo com a Comissão Pastoral da Terra, faz do Brasil o país mais violento do mundo para os trabalhadores rurais. Ao divulgar o balanço da questão agrária em 2017, a pastoral concluiu que o ano começou e terminou sangrento, em consequência dos retrocessos políticos. Além de chacinas, como as de Coniza, no Mato Grosso, e Pau d'Arco, no Pará, ataques a comunidades rurais indígenas em Rondônia, na Bahia e no Maranhão deixaram dezenas de feridos. Para a Pastoral da Terra, este ano deverá ser ainda pior, porque o governo Temer reduziu em 35% os recursos para a agricultura familiar. Uma total falta de respeito com os povos indígenas, com os moradores do Santuário dos Pajés, na qual não esperavam, né, que fosse feito essa ação, né, essa ação dessas empresas que vieram aqui sem o consentimento da comunidade. Ninguém tem acordo nenhum com nenhuma empresa para poder fazer essa via. Há um comprometimento nosso de não fazer nenhuma objeção à construções que estão sendo feitas ali, né, do Noroeste, mas também há um acordo de eles também não interferir nas nossas vidas aqui dentro do território. Então, e ontem foi quebrado esse acordo, né, eles entraram no território indígena. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.